Estamos em mais um episódio da nossa série de sobrevivendo a 100 dias aqui no Dragon Block C, galera. Sim, é uma série que vocês estão gostando muito, tô comentando bastante sobre ela, então muito obrigado pelo feedback. E enfim, galera, bom, no vídeo de hoje eu quero zerar a saga clássica e ver o máximo que eu consigo fazer da saga Saiyajin. Vocês comentaram que eu tô muito fraco, realmente eu tô fraco, até porque eu tô jogando Dragon Block cru, a versão mais difícil, a versão hardcore, e estamos aqui no Dragon Block. Bom, galera, eu vou mostrar aqui umas status, como vocês podem estar vendo, ó. Eu tô com... Deixa eu tirar aqui a minha capa do Piccolo, galera, que eu tava treinando com a capa do Piccolo, beleza? Tá, vamos mostrar aqui meus status. Eu tô com 120 de STR, eu tô com 117 de Dex e 128 de Con. Isso daí acaba sendo ruim, então vou upar um pouco mais o meu STR. Perfeito, tá? Esse STR aqui tá legal. E depois eu vou ter que upar mais as minhas coisas, que ainda estão bem fraquinho, galera. Enfim, mano, eu quero mostrar pra vocês que eu tô na missão do Piccolo Daimyo, que eu acho que é a última, mano. Só que aqui, eu tenho 300 zumbi, então pode ser que eu consiga derrotar o Piccolo. Mas também pode ser que eu leve um cacete, eu leve um pau. Então, bom, eu dou 230 de dano. Cara, eu acho que eu vou tomar um pau, galera, sendo bem sincero. Eu acho que eu vou tomar um pau do Piccolo. Mas, né, vamos lá. A esperança é a última que morre. Eu sou brasileiro que nunca desiste. Ao contrário, a gente sempre persiste, galera. Enfim, mano, vamos aqui spawnar a missão do Piccolo, que tá gigante. Mano, por que esse cara tá gigante? Meu Deus! Mano, por que esse cara tá gigante, velho? Tá, no quesito dano ele não dá tanto dano não, galera. Tá, ele não... Tá, come, regenerei. Meu Deus, no quesito dano, ó, um otário. Ele teleporta. Nossa, ele teleporta, galera. Eu vou gastar toda a minha senha zumbi aqui com esse otário, mano. Nossa, eu derrotei, calma, eu derrotei o Piccolo. Nossa, não, calma, não esperava. Eu não esperava. Cara, eu derrotei o Piccolo. Eu cheguei. Ah, mano, é sério que eu cheguei nessa saga, velho. O céu, não, calma, pra cantar essa música, galera, tem que fazer isso. E agora? Aí. O céu resplandece ao meu redor. Caraca, mano. Mano, não, agora eu não esperava, galera. Juro, eu achei que eu ia ter um pouco mais de dificuldade pra lutar contra o Piccolo. Mas cheguei na saga Saiyajin, cara. Eu acho, eu não sei se isso é bom ou se isso é ruim. Do meu nível de força, sendo bem sincero, eu acho que isso daqui vai ser ruim. Eu acho que isso daí vai ser péssimo. Seria bom se eu fosse lá no planeta do... Planeta não, né? Mas se eu fosse lá na torre do Kami-sama, tá ligado? Porque se eu ir na torre do Kami-sama, eu acho que eu consigo pegar mais uma sem zumbim. Mas eu acho que, mano... Tudo bem, galera, é o Saibaimens, mano. 6 Saibaimens eu acho que eu consigo derrotar. Se eu não conseguir derrotar 6 Saibaimens, mano, pô, pelo amor de Deus, cara, eu tô jogando isso daqui errado, mano. Vamos deixar aqui... Não, vamos colocar mais um pouquinho, é. Vou colocar só mais um pouquinho de STR, defesa, e vamos colocar mais um pouquinho em vida, galera. Tá, eu acho que assim tá perfeito, velho. Cara, mano, é Saibaimens, velho. Eu consigo lutar contra Saibaimens, não? Ah, óbvio que eu consigo, velho. Óbvio que eu consigo, esses bichos aqui é muito inútil. Mano, óbvio, se eu não derrotar esse daqui, eu seria o Yantia, mano. Eu seria o Yantia do YouTube, velho. Tá, calma lá, galera. Eu acho que agora eu tô sendo Yantia do YouTube. Calma, eu tô sendo Yantia do YouTube. Ai. Beleza. Meu personagem tava sem fôlego nenhum. Nossa, meu personagem perde fôlego muito rápido. Mano, esses bichos têm 40 mil de vida. Calma. Não. Galera, esses personagens aqui têm muita vida, velho. O meu bagulho amarelo não tá voltando. Tem que voltar meu bagulho amarelo, mano. Meu bagulho amarelo ali é meu fôlego, eu acho. Beleza, já foi aqui. Caraca, mano. É. Galera, se eu tô tendo dificuldade com o Saibaimens, mano, imagina com o Raditz, velho. Então, imagina com o Raditz, velho. Calma, sai daqui, meu Deus do céu. Sai, cão. Pronto, nossa, velho. Caraca, cão. Toma, calma. Tá. Mano, eu não vou precisar comer uma semente dos Zeus com o Saibaimens, né, velho? Não, vai ser uma vergonha se eu precisar comer semente dos Zeus. Sai! Nossa, galera, o Saibaimens tá muito chato, mano. Nossa, eu tô muito fraco. Galera, eu vou ter que melhorar meu dano. Vamos ver o quanto eu vou ganhar aqui de... Vamos lá, de XP? 50 mil. Galera, eu vou ter que melhorar meu dano. Eu vou ter que urgentemente melhorar meu dano. Eu vi que eu tive dificuldade de lutar contra o Saibaimens, mano. Se eu tive dificuldade de lutar contra o Saibaimens, mano, imagina a dificuldade que eu vou ter pra lutar contra o Vegeta, mano. Tá, vamos melhorar o meu dano. Aí, vamos colocar aqui o meu dano. E agora, upa sim, galera. Tá, sobrou aqui um pouquinho, vamos ver. Tá, 1000 de TP, meu Deus, dá pra colocar um em cada. É, pronto, estamos assim. Galera, o que, que eu vou fazer, mano? Eu tenho duas sementes dos deuses, agora provavelmente vai ser a luta contra o Raditz. Só que eu acho que eu vou ter dificuldades pra lutar contra o Raditz, galera. Eu acho que eu vou ter dificuldades pra lutar contra o Raditz. O que, que eu vou fazer? Oh, agora eu tô dando hit kill, né? 300 de dano, né? É, papai. Galera, eu acho, sendo bem sincero,
Porque eu vou lá pegar mais uma sem zumbi, tá ligado? Pra ficar pampa, pra ficar safe. Porque pegando uma sem zumbi, tá? Deixa eu apertar aqui. É 80, eu sei que o negócio é 80. Quando é 80 é pra onde? Meu Jesus, eu tô no 700, velho. Calma, aí. É 80 por 220 e alguma coisinha. Tá, então eu tenho que chegar a 80, galera. Nossa, eu dei pernada, hein? Eu não sabia que eu tava tão longe assim, não, mano. Dei pernada, velho. Mas o quê? Então, galera, eu vou pegar uma sem zumbi porque eu tô com só duas. E eu acho que duas não vai ser o suficiente pra lutar contra o Raditz. Até porque, se eu não me engano, eu usei duas contra o Piccolo. Só que eu tava mais fraco contra o Piccolo? Tava. Mas, cara, agora eu vou lutar contra o Saiyajin, mano. Eu vou lutar praticamente com o meu irmão, né, galera? Porque todo mundo sabe que eu sou só um Goku, né, mano? Não, mentira. Não, eu ia falar o Son Crazy, mas, bom, não é o Son Crazy. Então, eu sou o Goku Crazy. É isso, galera. Eu sou o Goku Crazy, mano. Tá, eu vou ter que ir lá urgentemente. Tá, eu lembro que é pra cá. É pra cá, galera. É pra cá. Eu lembro que é... Não! Ah, mano, que merda. Tá, mano, vamos lá falar com esse gatinho, velho. Não, gatinho velho não. Ele é velho, mas ele também é bonitinho. Vamos lá falar com esse gatinho aí, velho. Na moral, mano. Beleza, galera, encontrei aqui essa miséria, mano. Tá, agora vai ser só subir. Aê, ó, já viu? Deu até a safe zone, galera. Vamos lá falar com esse gatinho aqui fofo, velho. Mano, eu juro, mano, eu não te chamei de velho. Eu só te chamei de fofo. Eu sei que eu vim aqui alguns minutos atrás. Então, mano, por favor, me dê. Muito obrigado, cara, você é um fofo. Qual técnica ele ensina? Aprender a voar. Mano, eu acho que aprender a voar seria até que útil, galera. Porque eu não ia ficar dependendo da minha nuvem voadora. Eu acho que eu vou aprender a voar. Quanto eu tenho aqui de... Galera, deixa eu ver um bagulho. Eu acho que eu vou aprender a voar. Tá, é. Eu não tenho nada de mente. Meu Deus, eu não tenho nada, galera. Mano, eu vou passar lá do tempo, galera. Sendo bem sincero, e vou aprender a voar, mano. Eu vou muito, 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 muito. Eu vou muito aprender a voar. Porque, tipo assim, galera, sem a técnica de voo, o meu maior medo é o quê? Eu ir de vala pro Raditz, ou pro Vegeta, ou pro Nappa. E de vala pra algum deles, tá ligado? E eu ter que ir pelo caminho da serpente correndo, cara. Vai ser o maior cão ir pro caminho da serpente correndo, mano. Porque, mano, quando eu tô mega forte, upado, eu demoro uns 40 minutos pra terminar o caminho da serpente. Imagina se eu for correndo, velho. Então é melhor se prevenir do que se remediar, né, galera? Então, beleza. Vamos entrar aqui dentro. E o que, que eu vou fazer? Vou fazer aquele treininho, né? Maromba, sabe? Projetinho Felas. Não, mentira, não vou fazer o projeto. Não, mentira, vai ser o projetinho Felas sim. Mas o meu projetinho Felas vai ser aqui, ó, galera. Ó, vai ser. Deixa eu já colocar esse. Não, não vou colocar esse negócio, não. Vocês vão ver a diferença, ó. Ó. Beleza. Ai, meu Deus, eu não tô conseguindo andar aqui. Meu! Ai! Ah, tá, tô conseguindo. Agora eu tô conseguindo. Tem que soltar o ki, né, mano? Caraca. Olha isso, que massa. Nossa, nunca tinha vindo pra cá. Tem até uma água pra tomar um banho. É, você pode falar que você não vai ficar sujo. Beleza, vamos vir aqui. E vamos colocar esse. Toma. É, ó. Viu, galera? A parada ficou mais em cima. A parada realmente ficou mais em cima, mano. É, rapaziada. Partiu o treininho, fellas. Galera, mais que isso daqui é só se eu ficar literalmente o dia inteiro aqui, mano. Porque eu tô com 5 mil de TP, rapaziadinha. E, velho, pra você ter noção, olha a minha armadura, mano. Já desgastou muito, velho. Muito, muito, muito. Tô bem mais rápido. Nossa, tá de noite. Eu não acho que, velho, vai ser complicado. Se eu enfrentar o Raditz de noite, meu medo é ele virar Ozaru. Mas eu acho que o Raditz não vai virar... Ozaru? Poderia ser uma boa eu enfrentar ele como Ozaru. Mas na real, acho que não vai ser nada bom, mano. Porque o Ozaru, galera, já mostrei. Você fica um pouquinho mais forte, um pouquinho. Porém, você perde todo o seu alcance, mano. Tipo, você não consegue acertar nada, tá ligado? Mas bom, eu não vou virar Ozaru, não. Porque eu quero ter meu alcance ainda, velho. Eu vou tentar fazer a mesma missão do Raditz assim. Eu queria realmente aprender a voar. Só que eu parei pra fazer a conta, galera. Eu precisaria de 20 mil de TP pra conseguir voar. Até porque eu não tenho nada de mente, ó. Se você vir aqui, ó, eu não tenho nada, galera. Nada, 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 nada. Então, bom. É, galera. Só chora, né, mano? Só chora, velho. Só chora. Vamos lá. Ah, mano, por quê? Pô, você não vai me dar outro, não? Caraca, não passou 40 minutos? Eu acho que tinha passado, velho. Ah, deve ter passado só uns 20, galera. Não, é, foi por aí. Tá, vamos entrar pra lá então, galera. Tá, tô saindo da safe zone. Vamos lá, nuvem. Cara, mas esse tenso, mano. Se eu for de vala, vai ser literalmente muito, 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 muito tenso. Vai ser muito tenso, galera. Vai ser muito tenso, mano. Mas fazer o que, né? Vamos lá, deixa eu ver aqui meus status. Não, aqui, vamos ver meus status. 200... Tá, mano, vamos lá, vamos enfrentar o Raditz assim mesmo, velho. É, seja o que Deus quiser, bora enfrentar o Raditz. E espero que eu sobreviva, galera. Espero que eu sobreviva pra contar a história. Cadê minha nuvem? Cadê minha nuvem? Ah, tá aqui. Não posso perder a nuvem nem a pau, galera. Não posso perder a nuvem nem a pau, mano. Deixa
Deixa eu ver só uns negócios aqui. Ah, mano, não tenho nada, velho. Não tenho nada, velho. Não tenho nada. Mano, eu tô com medo. Será que eu viro Ozaru, velho? Ah, mano, é que eu vou perder todo o alcance virando Ozaru, mano. Vamos lá. Vou perder todo o alcance, velho. Não, não vou virar Ozaru, não, galera. Não, não vou virar Ozaru, não. Vou virar Ozaru, não. Vou na forma normal, galera. Vamos na forma normal mesmo, vai. Ai, venha, Raditz. Calma. Cadê ele? Ué. Ih! Ai! Eu ia falar que ele tava invisível. Ele tá aqui. Toma. Mano, ele não me deu muito dano. Ele não tá me dando muito dano. É, o treinamento valeu a pena, galera. Eu acho que é capaz. Eu acho que é capaz. Não. Nossa! Eu derrotei o Raditz! Eu derrotei o Raditz. Mano. Mano. Mano, eu não esperava. Eu não esperava, eu não esperava. Eu não esperava. Calma, tá, consigo aqui. Mente. Mano, vou citar logo tudo. Que vocês comentaram uma coisa que pode acabar sendo útil pra mim, galera. Vocês falaram que pra eu conseguir ter o Ki Infuse, que é aquela foice de Ki, eu teria que ter o Ki First e a outra coisa. Então eu vou comprar o voo e vou ver se eu consigo comprar pelo menos a foice de Ki. Que aí se eu tiver a foice de Ki, eu começo a upar o Will ao invés do STR. Eu vou ficar muito mais forte. Por quê? Porque a minha força vai se multiplicar, tá ligado? Mano, eu não sabia que eu ia conseguir derrotar o Raditz, galera. Sendo bem sincero, mano, eu consegui derrotar o Raditz. Será que o Goku... Não, o Goku não, né? Eu não vou nem lutar contra o Goku, né? Mas será que, tipo, o Nappa e o Vegeta eu consigo, velho? Vamos ver aqui. É skills? Que fish? Que fish, né, galera? Vamos ver agora. Ah! Ah, brincadeira tem hora. Beleza, fly. Pronto, galera. Agora eu não dependo mais daquele negócio. Tudo bem, o voo é bem lento? É lento. Mas, né? Cara, eu vou ver o meu dano. Eu vou ver o meu dano, cara. Eu tava dando 300 de dano, né? Vamos ver o quanto eu vou estar dando de dano agora com isso daqui, rapaziada. Calma. Ah, 358. Não mudou muita coisa, não. Vamos ver com isso daqui. Beleza. Vamos ver o meu dano. Calma. Toma. É, não mudou muita coisa, não, galera. Sendo bem sincero, não mudou muita coisa, não. Galera, agora essa missão aqui vai ser o cão. Por quê? Porque eu vou ter que derrotar 10 dinossauros. E eu vou ter que ir pro bioma Dirt Stone. Esse bioma, ele até que não vai ser tão difícil. Vai ser uma missão mais chata mesmo, tá ligado? Eu vou ter que ir pro bioma Dirt Stone. Eu vou ter que derrotar 20 dinossauros. Esquentar as carnes dos 20 dinossauros. E também vou ter que depois lutar contra 16 Cybermans. É isso? 16 Cybermans. 12 Cybermans. É, eu vou ter que então pegar 10 carnes de dinossauro e lutar contra alguns Cybermans, velho. Não vai ser tão... Oxi, ah tá. Eu achei que alguém tinha entrado no jogo. Eu falei, oxe, como alguém entrou no meu jogo, mano? Então, não vai ser tão difícil não, mano. Nossa, olha o que o Tenshinhan fez, velho. Cara, o Tenshinhan fez mais estrago do que todos os bichos, mano. Caraca, bom. Agora vai ser em busca do Dirt Stone. Então, a música, vamos procurar as esferas do dragão. Vai ser, vamos procurar o bioma do dinossauro. Tá, zoeira, tá, galera? Vamos achar logo essa miséria. Galera, depois de 40 mil anos, velho, eu juro, eu tô uns 10 minutos procurando esse bioma. Eu achei esse bioma do inferno, mano. Nossa, mano. Que desgrama de bioma, velho. E o pior não é nem isso. O pior é que agora eu vou ter que começar a derrotar dinossauro. Não vai ser um dinossauro, vai ser 10, mano. 10 dinossauro, velho. 10 dinossauro. Nossa, velho. Ai, vamos lá. Vamos ter que juntar, então, 10 carnes de dinossauro, galera. Que bagulho mais chato, velho. Que bagulho mais chato. Galera, mano, tô quase completando a missão, velho. Olha aqui. 8 carnes de dinossauro. Falta 2. 9. Vamos. O cara tá ficando de noite, velho. Mano, vai ser ruim se ficar de noite porque o Vegeta virou Zaru, velho. Nossa, pra derrotar o Vegeta vai ser um cão, galera. Nossa, vai ser um cão derrotar o Vegeta. Mas vamos lá, vai, 12 Cybermen. O quê? Calma. Calma. Tá, poxa, o Cybermen tá... Mano, como o Cybermen tá mais forte do que o Raditz, galera. Meu Deus, mano, como o Cybermen tá mais forte que o Raditz. Beleza. Tá, pro Cybermen, mano, foi mal. Mas pra Cybermen eu não morro. Pra Cybermen eu me recuso a morrer, velho. Não, pra Cybermen eu me recuso a morrer, mano. Calma. Calma, pra Cybermen eu me recuso a morrer. Passar é meu, eu me recuso. Não, eu me recuso. Mano, calma. Galera, passar é meu. Cadê a lua? Cadê a lua? Ah, sério que não tá em lua cheia, velho. Passar é meu, eu juro que eu me recuso a morrer, velho. Mano, eu me recuso muito a morrer passar é meu, mano.
Mano, esses aqui são os bichos mais figurantes que eu já vi de Dragon Ball. Pronto, comi outra. Nossa, mano, eles estão muito... Mano, é muito chato! Cara, calma! Calma! Nossa, calma, velho! Como assim? O Cyberman é mais forte que o Raditz, velho? E que mundo de Dragon Ball? Galera, calma aí, eu tô sendo burro também. Calma. Beleza? Tô sendo burro também. Caraca. Aqui eu meti o louco, mano. Aqui eu literalmente meti o louco, velho. Beleza. Toma. Aí. Nossa, galera. Mano, que cão, velho. Que cão, galera. Cybermans é o cão, galera. Confirmado. Hashtag confia. Nossa, Cybermans é o maior inferno, velho. Calma. Nossa, tá ficando de noite. Esses bichos aqui tá enchendo meu saco. Sai, zumbi! Meu Deus, mano. Vai. Falta só dois, vamos. Vamos, por favor. Foi um. Beleza. Calma. Nossa, olha o tanto de bicho, velho. Galera, olha o tanto de bicho. Beleza. Tá. Foi de vala? Beleza, vai bem de vala. Tá, falou. Falou. Mano, perdi quase todas as minhas carnes, galera. Beleza. Vamos ver aqui o quanto de TP. Mano. O quê? Como tá faltando um Cyberman? Mano. Não. Cadê esse ser? Tá faltando um Cyberman, mano. Não, é mentira. Mano, nenhum passou, galera. Como assim? Mano, vai aparecer só um nessa da start. Ah, mano, olha o tanto que apareceu, galera. Mano, eu vou derrotar um e vou sair fora. Tá. Eu tenho um. São 12 Cybermen. Beleza. Mano. Ai, apertei o botão errado. Nossa. Galera, eu não gosto de usar esse daqui porque tampa minha visão, mano. Mas beleza, vamos usar. Cara, eu tô vendo que eu vou ter que dar uns upgrades, mano. Senão não vou conseguir fazer nada. Beleza. Cadê esse Cyberman? Aqui eles estão me acertando? Não, mas eu também não acerto eles. Beleza. Tá, aqui eu tô... Beleza, aqui eu tô acertando bem eles. Vai. Beleza. Tá, aqui eles me acertaram, vamos ver se foi. Mano, como não completou? Ah, eu acho que eu tenho que estar nesse bioma, pra ser bem sincero, pra completar. Eu acho que foi porque eu derrotei ele ali, mano. Eu tenho que estar nesse exato bioma aqui, galera. Senão não vai, mano. Cara, eu acho que é isso que eu descobri, mano. Nossa, agora eu descobri um mundo, galera. Vem só um. Sai. Isso. Pronto, foi. Galera, agora é certeza que vai. Protect. Nice. Galera, mano, eu não vou conseguir, sendo bem sincero. Do jeito que eu tô, eu tô contra o Vegeta e nem com o Nappa. Mano, é bom dar um upgrade aqui, upa aqui, isso, galera. Ah, não tem mais nada pra upar. Mano, olha esse Cybermans, velho. Tá, eu vou sair daqui de perto. Eu tenho uma semente dos deuses. Pode ser que essa semente dos deuses, mano. Cara, pode ser que essa semente dos deuses me ajude, velho. Caraca, ai meu Deus do céu. Pode ser muito que a semente dos deuses me ajude, velho. Pode ser demais, mano. Caraca, velho. Bom, chegou a hora de lutar contra o Vegeta e contra o Nappa, velho. Galera, bom, eu dei meus upgrades, velho. Vamos. Tá? Mano, calma. Calma. Beleza, eles são fortes. Não, óbvio que eles são fortes, velho. Calma, cadê? Não. Ai. Comi. GG. Foca no Vegeta primeiro. Meu Deus, eu não tô enxergando nada. Calma. Cadê? Ai, não. Não. Come. Ah, velho. Caramba, mano. Ah, galera. Ainda bem que eu tenho voo, né, mano? Poxa, cara. Que triste, galera. Pô, mano. O pior é que eu acho que, mano, alguém vai ter que me reviver, galera. Quase a do dragão, mano. É, galera, eu vou pedir pra alguém me reviver e agora eu vou ter que seguir o caminho da serpente, né, mano? Sabe qual o bom, galera?
Aqui no Senhor Kaiô, aqui não, né, porque eu não tô lá ainda. Mas lá no Senhor Kaiô, galera, o XP é dobrado. O XP é dobrado, o XP não, TP. Então eu posso ficar treinando lá com toneladas e com a gravidade aumentada, porque lá a gravidade é vezes 10. Ou seja, o meu TP vai ser multiplicado. Eu posso aprender o Kaioken, voltar e solar o Vegeta e o Nappa. Solar o Vegeta e o Nappa. E acho que eu só vou conseguir solar o Vegeta e o Nappa com o Kaioken e com esse, tipo, treinamento com o Senhor Kaiô. Então, cara, eu acho que vai ser muito GG eu treinar com o Senhor Kaiô. Tipo, muito GG mesmo, velho. Caraca, galera. Bom, mano. Agora é ficar andando nesse caminho da serpente por 40 mil horas, né, mano? Porque caminho da serpente aqui dura 40 minutos, mano. Não dá não, velho. 40 minutos esse caminho da serpente. Fazer o quê, né, galera? Vida que segue.